Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Caríssimos irmãos e irmãs em Cristo, queremos meditar o nosso rosário. E cada um de nós coloque a sua preocupação à Nossa Senhora. Agradecendo também às nossas mães, sim. Porque às vezes esquecemos das senhoras ou das nossas mães. Então essa meditação é para agradecer às nossas mães. Meditaremos os mistérios luminosos. A luz. Sim, essa luz que dá alegria. Está na meditação, cada um ou cada uma. Coloque a sua preocupação ao Senhor. Primeiro mistério. O batismo de Jesus no Jordão. Pai nosso, que nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Façamos o seguinte, ao rezar uma parte e outra parte, dois coros, sim. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu bem Jesus, levai nas almas todas. No segundo mistério, queremos contemplar
refletir, rezar. A revelação de Jesus nas bodas de Caná, aí havia alegria? Sim, porque faltava o vinho e aumentou a alegria. Então queremos contemplar essa alegria assim nas nossas casas, no nosso país, na nossa igreja, falta alegria. Então queremos rezar esses mistérios pedindo à nossa mãe que tenhamos alegria. Se ela apareceu aqui, eu me afasto porque não havia microfone. Havia esse, o natural, a nossa voz natural. Então, comecemos com essa revelação de Jesus nas bodas de Caná, que aumente a nossa alegria. Não tenhamos medo, como o Papa disse, não ter medo. Vamos rezar em conjunto. Pai nosso, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Deus, Jesus, elevado as almas, principalmente as mais precisadas. Amo todas para você, somente as mais precisadas. No terceiro mistério, queremos contemplar, rezar, refletir sobre o anúncio do reino de Deus com o convite à conversão. Nós, eu e vocês, queremos nos converter para o Senhor. Então, de todo o coração, cada um entre dentro de si e diga
qual é a sua contribuição para este mundo? No dia que vai deixar este mundo, o que, que vai deixar? Se vai deixar ódio, parabéns. Se vai deixar o amor, também parabéns. Então, cada um e cada uma reflita o que, que vai deixar neste mundo. Os três pastorinhos deixaram o amor e a oração. Estamos a rezar aqui. Então, cada um reflita de si, para si. Que coisa vai deixar neste mundo? Somos passageiros, nós todos. Então, escolha o que vai deixar. Pai nosso, santo, seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Sobre cada dia me dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Maria concebida sem pecado. Amo bom Jesus, levado do lado do Filho. Quarto mistério: a transfiguração do Senhor. O Senhor se mostra ao mundo que Ele é Filho de Deus. Nós que somos seguidores, somos cristãos, queremos também com Ele nos transfigurarmos e anunciar ao mundo a luz. Aquela luz que brilha. Uma pessoa quando está contente se vê na cara, que não aí no coração há alegria, mas quando há tristeza também na cara se vê, porque tem essas rugas. Então queremos mostrar a alegria da nossa fé. Que é ser cristão. Pai nosso,
terra como no céu. Santificada a Deus, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Quinto e último mistério. A instituição da Eucaristia. Esse pão. Jesus Cristo, que nos dá o seu corpo para termos a força. Para caminharmos, precisamos de comer. Então, Jesus fez pão para nos dar a força de anunciar a sua palavra. Ai daquele ou daquela que tem medo de anunciar a palavra de Deus. Que às vezes eu e vocês temos vergonha de dizer ou de anunciar a palavra de Deus aos outros. Então hoje, nessa meditação, queremos dizer: Senhor, perdoa-me. Senhor, eu sou o seu filho, sou a sua filha, dá-me coragem para que possa alimentar-me do pão vivo e anunciar aos outros, não só comer e descansar ou dormir, comer, depois de comer, ir anunciar. Sim. Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E a Deus, perdoe as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a nossa ofensa. E não nos deixeis cair em tentação,
mas se vem do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Chegado esse momento, queremos agradecer ao Senhor que nos acompanhou nesta meditação, que cada um e cada uma de nós rezou pela sua mãe primeiro, os seus pais, e por esse lugar, e por esses três meninos. Não sei se hoje também temos a coragem de receber os pastorinhos nas nossas casas, porque é mais fácil receber esses santos, mas os pastorinhos ainda continuam. Então, que tenhamos a coragem de receber cada pessoa, independentemente de se é pastorinho ou não. Então, nesse percurso que nós fizemos juntos, queremos agradecer. Obrigado, Senhor. E que a nossa mãe leve todas as nossas preocupações, porque há muita gente que está a sofrer. Queremos também agradecer, levar essa preocupação da paz dentro da igreja, a paz no mundo e nas famílias. Salve, Rainha. Agora queremos
abençoar, bendizer todos os objetos religiosos que sirvam de símbolo da presença do Senhor nas nossas famílias e naquelas pessoas que vamos oferecer. Faça ora la benedizione degli oggetti religiosi. I'm now blessing the religious objects. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assiste benignamente os vossos servos e servas aqui presentes e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.